posição, gente. Quantas figuras foram necessárias para formar essa fachada? O homem é muito inteligente mesmo. Se não existisse a matemática, seria muito difícil fazer uma construção tão bonita quanto essa. Vamos lá. Estão vendo? A matemática é muito importante. Eu agora vou aguardar vocês mandarem os nossos desenhos. Quero ver um desenho caprichado.